Que latido bonito, bem, que você tem, hein? É bonito, late pro papai ver. Fala com o papai. Que galera tá mexendo com o cheio? Cadê o latido bonito? Cadê? Hein, Zeca? Late pro papai ver? Então faz o latido. Cadê o latido? Faz. É, bem. Esse menino de papai, gente. Pô, derrubou tudo.